Fala galera, hello my friends, how are you today? Fala galerinha do Espaço da Criança, como é que vocês estão? Espero que todos estejam super bem, super fine a essa aula. Galera, vamos nós para mais uma aula de capoeira em movimento. Are you ready? Vocês estão prontos? Se você está pronto, vamos começar então a nossa aula de capoeira. Vamos lá então, coloca o sofá para o lado, chega a cadeira um pouquinho para o outro e vamos fazer a nossa capoeira em movimento. Follow me, vem comigo galera. Vamos começar então se aquecendo na posição da chair, na posição da cadeira, uma boa postura, shoulders back. Coloca o seu ombro para trás, galerinha, ó, balançando o ombro para trás. Vamos dar uma pequena aquecida no nosso corpo para não se machucar. Agora para frente, todo mundo nadando lá para frente junto comigo. Teacher, let's go, buddies. Ok. Very good. Put your hands. Posição do nariz elefante. Mãozinha esticada para o lado. Uma outra mão. Eu abraço o meu braço. Bom, galera. Corpo agora vamos para o outro lado. Posição da cadeira. Braço para o lado. Puxou. Muito bom, galera. Puxou o braço. Agora a gente vai colocar o braço lá para trás, ó. Braço para trás, puxou. Trocou o braço para o outro lado. Ok, mãozinha para frente, abre e fecha. Eu vi querer, eu vi querer, eu vi sapinho tudo. Eu vi querer, eu vi querer, eu vi sapinho tudo. Do lado, galera. Pra cima. E para trás. Muito bom. Agora girou. Rodou. As suas hands. Hands up. Hands down. Ok, mas eu junto a gente vai tentar pegar a pontinha do pé. Subiu. E agora a gente vai fazer o jump. Beleza, galera, não vamos mais perder tempo com o aquecimento e vamos partir para a movimentação. Vamos começar agora se aquecendo com a ginga, posição da chair. E perna para trás, braço na frente do rosto, trocou. E a gente vai gingar. Todo mundo gingando, perninha para trás, aô, para trás, aô. Bora lá, galera! Ginga aí! Ok, agora a gente vai gingar e a gente vai fazer o arco-íris. Então, ginga, posição da cadeira, da chair, passou o arco-íris. Passou, ginga. Passou, chutou. Chutou. Beleza, dando continuidade com a ginga, a gente vai chutar a queixada. Teacher, o que é a queixada? É esse chute aqui, ó. Como que a gente faz esse chute, galera? Eu já expliquei nas outras aulas como é que a gente faz a queixada, mas vamos relembrar. Posição da ginga. Perna de trás vai juntar com a perna da frente, juntou, mãozinha para cima, chutou a perna da frente.
arco-íris e fazer a queixada. Tudo junto. Gina. Queixada. Gina. Arco-íris. Queixada. Olha como é que eu faço. Ginga, junta. Chute. E faz o arco-íris. Beleza? Próximo movimento a gente vai fazer a ponteira, tá? E depois a gente vai fazer a fechada e o arco-íris. Rainbow. Vamos lá então. A ponteira, a perna que está lá atrás, ó. Eu vou chutar e voltar. Chutar e voltar. Troquei. Chutei. Voltei. Chutei. Voltei. Tá? Agora a gente vai fazer tudo junto. Ginga, queixada, arco-íris. E ponteira, vamos lá. Bastante movimentação com a nossa perna, com a nossa leve. Ó, arco-íris, ponteira e queixada. Beleza, galera? Essas são as nossas dicas de capoeira e movimento para essa semana da galerinha do Espaço da Criança. Espero que vocês tenham curtido, tenham gostado. Have a nice day, tenham um ótimo dia. Have a nice week.